Ronaldo, hoje em dia, você é rico, pobre ou dá pra viver? Eu sou rico. Vossa Senhoria ofereceu um jantar aos candidatos à residência na República. Mas por que a Dilma rejeitou vossa comida? Não, eu fiz um jantar pro Serra no primeiro turno e agora eu ofereci o jantar para Dilma para justamente reunir uma galera da minha classe e falar sobre esporte e ver projetos de esporte com os candidatos. É uma oportunidade, né, que a gente tem de saber realmente o que os candidatos pensam. E para minha classe é importante, já que é uma classe que ainda sofre bastante, tem muita dificuldade. Você é um sujeito experiente. Em seus anos de atleta, você já viu muito jogador grosso? Eu não sou atleta, eu sou jogador de futebol. Integrantes de uma torcida organizada pedem para entrar no treino. Vós-me coloca os membros pra dentro? Bom, no centro de treinamento não tem autonomia. Ronaldo, sua identificação com o Corinthians foi total. Seguindo o exemplo de São Jorge, você já enfiou sua espada num dragão? Já. Mas nas concentrações, os jogadores de futebol usam muito o computador. E Vossa Senhoria frequentemente computa? Eu uso também. Eu me conecto à internet, enfim, essas coisas. Os lixeiros aqui em São Paulo têm dias específicos para coletar o lixo. Qual é o dia da semana em que o lixeiro pega o seu saco? No meu saco ninguém pega, né? Não o lixeiro. Na Sociedade Esportiva Corinthians, o Jorge Henrique é quem mais coloca as bolas na sua cabeça. Não, gente, ninguém... Eu não tô nem jogando, cara. Ronaldo, o fenômeno. Quando voltam a treinar, os atletas que estão mais gordinhos perdem muitas calorias. Hoje em dia, você queima bastante? Calorias? Calorias. Sim. Finalmente, um órgão público não respeita vossos direitos. Vossa Senhoria mete a boca no órgão. O direito do consumidor. Uma salva de palmas. Bota a boca no órgão. Ronaldo Fenômeno na bola na fogueira. Bravíssimo. Muito bem, hein? Depois de driblar Tá os na minha zagueiros. cabeça de tanto rir, gente.